Beleza pessoal, aqui é o André da Boutique da Chaves, rapidinho mostrar um serviço finalizado para vocês, um serviço bem bacana, a cópia da chave de um DS5, Citroën DS, essa daqui é a original do cliente, olha lá, a chave original da linha DS, essa daqui é a chave que a gente fez, chave original também, já tá pronta, está tá codificada, olha lá, os controles funcionando, a do cliente também funciona. Desculpa a claridade aqui do vídeo Pessoal, está muito claro aqui Então dá uma diferencinha aí Para vocês verem Carro Start Stop, liga apertando o botão Funcionando ó. Dando partida E é isso aí pessoal Você precisa fazer a chave do 1DS5 Chave original, chave de presença Vem para a boutique das chaves A gente tem a chave desse padrão original Com essa tampinha aqui, que é uma tampinha diferenciada Olha lá, um carro bem bacana Bem bonito e é isso aí, precisa fazer chave de Citroën, de DS, de Peugeot, Boutique das Chaves. A gente vai deixar nosso WhatsApp aqui em cima. Você pode estar entrando em contato, tirando todas as suas dúvidas. E é isso aí. Dá um like no vídeo, pessoal, curte nossa página. E vamos que vamos. Chave codificada, Boutique das Chaves. Valeu, obrigado.